Olá, galera que acompanha o nosso canal de música aí, Musical Sharing XP. Hoje eu vou compartilhar com vocês situações que muitos de vocês já passaram ou um dia vai passar na vida, né? Cinco situações relacionadas ao estudo da música. Então, a primeira delas, uma coisa que me deixa profundamente irritado, é quando no momento que eu estou gravando, que eu estou estudando, eu sou interrompido. Isso me deixa pé da vida, né? Eu vou estar mostrando para vocês alguma dessas situações na prática. Dani, tô filmando, o que você quer? Pessoal, a segunda coisa que me irrita é quando eu estou tocando, sei lá, gravando, e eu erro determinado trecho da música. Isso é de lascar. Geralmente quando tá chegando aquela parte legal, principal, eu vou lá e erro. Isso é de ferrar com a minha vida, assim. Thank you. I can hear you say what should I do? What should I do? Concentration. Appreciation. There. Situação que me deixa extremamente nervoso é quando eu tô tocando e tenho aquele zoom, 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 o pessoal conversando no meio da gravação, né, me atrapalhando. Isso me deixa pi da vida, né? Parece que o pessoal não se toca, que tem aquele tempo, né? Então é uma das coisas que me deixa extremamente irritado. Tô filmando, tá, mãe? Deixa eu ver se eu tenho aqui na minha bolsa que eu peguei aquele dia, lembra? Né? Outra das coisas que me deixam irritado também é durante o meu estudo, durante a gravação, sempre tem aquela pessoa que fica apontando seus erros. Ó, você errou aqui, você errou ali. Entendeu? Isso me deixa pé da vida, não gosto. Então, pensa assim, no momento que você está estudando, você está tocando ali, belezinha, a música, tudo certo. Depois, se tiver que fazer uma observação, faça no final, não fique interrompendo o andar da carruagem, que não dá certo. Vai. Não, não. Um, dois, três, um, dois, três. Não. Um, dois, três, um, dois, três. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Faz a partir daqui o retardando. É que o meu faz antes, o seu aparece depois. Oxi. Faz antes, faz aqui. Tive esse erro também. Isso. Ó, você só vai soltar quando fazer. Aí você solta. Solta o quê? Aí, ó. A sexta situação que me irrita bastante é quando eu tô tocando, a música já tá do jeito que eu quero, né? Tá tudo correndo conforme planejado e a câmera para de gravar bem no final da gravação. Para mim isso é o fim. Espero que vocês tenham gostado.
desses 5 fatos que eu apresentei para vocês. Acredito que muitos de vocês devam ter se identificado também. Eu peço que vocês, se gostarem do vídeo, deixem o like de vocês, comentem o que vocês acharam, se vocês querem mais vídeos como esse, não só relacionado com música, né? Deixem no comentário de vocês o que, que vocês acham, o que, que pode ser melhorado no canal. E é isso aí, até nosso próximo encontro.